Olá, turminha! Está começando o meu, o seu, o nosso programa aqui no YouTube! Que demais! E hoje, a nossa conexão, vamos fazer um desafio de equilíbrio! Vamos ver, como é que está o seu equilíbrio? Vamos lá, quero ver! Opa! Ai, calma, calma, calma! O equilíbrio é muito importante a gente ter calma. Vamos respirar. Sabe aquela florzinha linda do jardim? Então a gente vai fazer assim, ó. Cheira a florzinha e a velhinha do bolo, sabe? Vela de bolo de aniversário. Então a gente vai fazer. Pronto, agora você já está calmo, já respirou comigo aí também. Agora vamos fazer o desafio. E o desafio é o seguinte, temos 1, 2, 3, 4 copos plásticos. E também temos 1, 2, 3, 4 madeirinhas. Será que a gente vai conseguir fazer esse equilíbrio? Vai conseguir! Mão verde, por favor. Coloca aqui, segura aqui, por favor. Coloquei esse primeiro. Agora, esse aqui, ó, vai ficar sobre esse. Opa, esse aqui, isso. Com a mãozinha segura ali. Muito bem. Agora, esse aqui, ó, vou colocar sobre esse, ó. Agora, para fechar o nosso desafio, esse aqui entra por baixo e pode soltar a mão verde. Só vai arrumando. Olha só que demais. Tá equilibrado, não tá? Mas, pera aí, tá muito fácil, tá muito fácil. A gente consegue, será que isso aqui tem força? Será que é forte? Vamos ver, será que eu... Esse tá pesado, ó. Será que eu consigo colocar essa caneca aqui, cheio de lápis, aqui em cima? Vamos ver. Não, não, fica aqui, você vai ver. Ai, vamos lá. Rubem os tambores. Os tambores estão bufando, vou pegar essa caneca e vou colocar. Ai, deixa eu fechar só um pouquinho mais aqui. Rubem os tambores! Ai, ai, ai! Eu tô um pouco aflito, um pouco nervoso, mas... Deu certo! Deu certo! Deu certo! Vamos lá, equilibrando! Prepara, prepara, equilibrou. Ai, turminha, eu adorei a nossa conexão. Agora equilibrando, vamos terminar equilibrando. Não pode cair, não pode cair, não pode cair. Agora que a gente tá equilibrando, ai, eu adorei a nossa conexão. Foi muito divertida. E até a próxima conexão com o Mundo de Camu.